Um bebê agente secreto com habilidades especiais precisa se juntar ao seu irmão rival e lutar contra uma ameaça poderosa que colocará os cães como os preferidos das famílias. E aí pessoal, sejam muito bem-vindos, eu sou o NodeHatch, hoje nós recapitularemos a história do filme O Poderoso Chefinho de 2017. Então preparem-se, é hora do recap! Um garotinho parte para cima de um gorila gigante, puxando ele pelos braços e desferindo vários golpes. Na verdade, a cena era apenas fruto da imaginação do menino, pensando que brincava com seus pais. Além disso, o pequeno Timothy pensava em aventuras nas quais ele salvava seus pais dentro da barriga de um tubarão, ou também quando eles o salvam na vida real ao ensiná-lo a andar de bicicleta. O senhor e a senhora Templeton trabalham no departamento de marketing da empresa Puppy Co, e apesar de serem muito ocupados, eles sempre têm tempo para o filho. Um certo dia, a família resolve ter mais um filho, mesmo que Tim não concorde com a ideia de dividir toda a atenção que recebe. Em algum tipo de fábrica de bebês, um deles é diferenciado de todos, pois ao fazer o teste de cócegas, não sente nada. Ele recebe um terninho, uma maleta e uma mamadeira, e então é levado em uma cadeira até um escritório. No dia em que o novo filho do casal Templeton chega a casa, Tim imagina a criança saindo de um táxi com uma maleta e um terno, até que ele é tirado de seu devaneio, pois seus pais o convidam para conhecer o novo companheiro. De repente, o bebê começa a chorar, e através disso, consegue controlar todos na residência, perturbando seu irmão mais velho. Em um dia de brincadeira, o jovem Templeton imagina que está investigando uma invasão alienígena hostil, junto com seu amigo T-Rex. A casa está repleta de brinquedos, mas tudo começa a se tornar itens de bebê, deixando o garoto desesperado. Durante uma refeição, Tim acaba derrubando todo o leite enquanto observa os seus pais, dando toda a atenção para o seu irmão caçula. Então ele acaba revelando para os pais que há algo de errado com o bebê, já que ele usa terno. Dessa forma, o caçula começa a brigar com ele. Mais tarde, o menino espera os seus pais para contar a história antes de ir dormir, porém nenhum dos dois adultos aparece para ajudá-lo. Ao ir procurar por eles, o pequeno se depara com a dupla dormindo na sala exaustos. De repente, um telefone toca, e ao atender a ligação, Tim percebe que na verdade o barulho vem do andar de cima. O jovem segura uma arma e se aproxima furtivamente do quarto do bebê. Em seguida, ele se depara com seu irmão no berço conversando sobre uma missão, como se fosse um adulto. No mesmo instante, o garoto revela sua presença, e o neném tenta disfarçar, mas logo mostra que consegue falar. Logo depois, ele admite que é o chefe de uma organização, afirmando que Tim é velho e que precisa dar espaço à nova geração. De maneira repentina, ele começa a destruir um ursinho de pelúcia em uma luta contra um robô de brinquedo. O chefinho ordena que seu irmão mantenha segredo sobre sua identidade, ameaçando demiti-lo. No outro dia, Timothy decide provar para os seus pais que seu irmão não é quem eles realmente pensam que é. Desse modo, ele se prepara com uma fantasia ninja e anda furtivamente pelo corredor da casa, apagando todas as luzes. Contudo, ao chegar na escada, ele acaba pisando em um patinho de brinquedo, e isso faz com que ele escorregue escadaria abaixo. Ele abre os olhos enquanto ainda está no chão e se depara com alguns bebês esquisitos que o atacam segundos depois. Na verdade, os pequenos monstrinhos são apenas os amigos do chefinho que vieram brincar na casa. Enquanto o bebê faz uma reunião com seus parceiros, seu irmão mais velho observa escondido atrás de uma planta. Durante a conversa, o chefe conta que os cães são inimigos dos bebês, e a empresa Puppy Co. está com um novo protótipo de animais, que irá dominar o mundo retirando todo o sucesso que a empresa de bebês possui. Quando uma das crianças engole um cookie, o chefinho se irrita com ele e destrói um ursinho. Naquele momento, Tim está gravando tudo, porém seus pais surgem e acabam achando o momento engraçado. Timothy pega a fita de gravação e corre para mostrar aos seus pais. No entanto, é interrompido pela gangue de bebês. O jovem consegue desviar do grupo e vai em direção ao jardim. Contudo, quando Tim está prestes a entrar na casa, seus inimigos surgem bloqueando o caminho e o impede de continuar. Então, o garoto dá meia volta e as crianças
crianças o perseguem de maneira frenética. Rapidamente, um deles consegue roubar a fita, porém Timothy segura a mangueira do caminhão que transportava os bebês. Todos voam pelos ares e uma explosão ocorre com o impacto do automóvel. Mas a fita é arremessada para o alto e o chefinho consegue capturá-la em seu carro de polícia. Desse modo, seu parceiro se segura no veículo e é lançado de um lado para o outro. Quando as crianças conseguem encurralar o garoto, ele sobe na casinha da árvore e pega suas armas, arremessando diversos dardos em direção ao seu irmão caçula, que é protegido pelo bebê gigante chamado Jimbo. Ainda assim, Tim consegue roubar a fita e corre em direção à casa. Ele salta na cama elástica e pula até o último andar da residência, porém o chefinho é arremessado pelo seu amigo para o andar de cima também. Os dois correm pelos corredores da casa e o caçula acaba rolando escada abaixo de maneira descontrolada. Dessa forma, o menino vai em direção ao escritório pronto para revelar tudo aos seus pais, mas acaba encontrando o chefe lá dentro. O bebê pega o bichinho de pelúcia Lan Lan como prisioneiro e começa a ameaçar o seu irmão. Assim, acaba rasgando o brinquedo. Diante da situação, Tim surta e coloca o chefinho em um estilingue. Naquele momento, o casal Templeton surge, então ele acaba desistindo de arremessar o neném. Contudo, a fita é lançada na rua, onde é destruída por um carro que passava. No mesmo instante, os adultos castigam Tim por ter aprontado com seu irmão, obrigando-o a ficar em casa e conviver com um bebê chorão. Nos próximos dias, Timothy imagina como se estivesse em uma cela solitária. Então ele é interrompido quando seu irmão caçula surge querendo conversar. O bebê tenta suborná-lo levando dinheiro e confessa que é um gerente de uma companhia. Dessa maneira, entrega pra Tim uma chupeta que o fará entender todo o esquema em que está envolvido e saberá de onde vêm todas as crianças. A dupla flutua até o céu, onde há um prédio de cristal escrito Baby Corp. No local, há dezenas de nenéns que eles não podem tocar e os irmãos também não podem ser vistos, pois estão lá como se fossem uma projeção. O lugar é responsável por receber todos os bebês da Terra. Eles ingerem uma fórmula secreta, capaz de retardar o crescimento, continuando pequenos até o momento de serem entregues às suas novas famílias. Em uma tela do salão principal, o caçula mostra para o seu irmão um gráfico que representa a distribuição de todo o amor que existe no mundo, demonstrando que os cachorros estão tomando cada vez mais a atenção das pessoas. O chefinho conta a história de todos os chefes que existiram antes dele, inclusive seu ídolo, o super colossal Chefe Gordinho, que foi o mais jovem executivo bebê da história da companhia, e por isso todos o admiram muito. O chefe espera ganhar uma super promoção e uma sala com uma privada só para ele quando terminar a sua missão de salvar o amor. Logo depois, a grande chefinha surge muito brava, alegando para os outros à sua volta que o chefinho não retornou com os novos dados de sua missão. Porém, não percebe que a projeção dos dois irmãos está à sua frente observando tudo. Ao retornar para casa, a dupla encontra o telefone tocando. Era a ligação da supervisora. O bebê recebe a notícia que será demitido. Então ele arremessa o telefone em Timothy e faz cara de choro. Contudo, o garoto tenta confortá-lo, mas acaba sendo atacado pelo caçula. O pequeno começa a fazer chantagem, pois se for demitido, vai ficar para sempre na casa do irmão. Assim, os dois envelhecerão juntos. Diante disso, Tim concorda em ajudá-lo, para não poder ver ele nunca mais. De repente, eles encontram um anúncio de um dia especial na Puppy Co., em que os pais levam os filhos para o local de trabalho. O menino acredita que aquele é um bom plano para eles conseguirem invadir a empresa e descobrir quem é o novo cão criado pela companhia. Logo depois, eles demonstram para os pais o amor que sentem um pelo outro, mesmo que eles se odeiem. No outro dia, Timothy alimenta o seu irmão, porém quando seus pais saem, o pequeno cospe tudo na cara dele. Mais tarde, o jovem veste o chefinho com uma roupa de marinheiro, que ele detesta muito. Então, seus
seus pais compram um uniforme igual para a dupla. Assim, eles são obrigados a fazer uma sessão de fotos juntos, utilizando a roupa engraçada. Enquanto Tim lê uma história para o bebê, eles acabam se divertindo com a companhia um do outro sem que percebam. Em seguida, o Sr. Templeton avisa que levará os dois filhos para o trabalho e que seu filho mais velho já está livre do castigo. Ao chegar à empresa, eles se deparam com milhares de cachorros de todos os tipos. Então, seus pais propõem que Timothy deixe o bebê na área de filhotes para conseguir aproveitar o passeio. Mas o jovem prefere ficar ao lado de seu irmão ao invés dos pais. Sem perder tempo, a dupla anda furtivamente pela empresa, encontrando uma sala que pode guardar o arquivo secreto sobre o cão. Além do mais, há uma porta pequena para a entrada de animais. Tim encontra uma fantasia de cachorro pequena para que o chefinho consiga invadir. Quando está a caminho do local, ele acaba sendo capturado por uma garota, porém consegue se desvencilhar dela com facilidade. Timothy então obriga o bebê a engatinhar, e um cão começa a segui-lo, atraindo dezenas de outros cachorros, que começam a mordê-lo e puxar a sua roupa, fazendo com que o jovem Templeton arremesse uma bolinha e distraia todos eles. O chefinho consegue fugir em direção à porta, mas é agarrado por um segurança, porém ele dá uma lambida no rosto do sujeito e consegue entrar na sala, abrindo a porta para o seu irmão entrar também. No local misterioso, há um arquivo repleto de caixas, e no final de um corredor eles se deparam com uma caixa separada das outras, na qual está escrito a frase New Pop. Eles precisam enganar o sistema de segurança colocando uma pasta com o mesmo peso da original. No entanto, quando conseguem trocar as fichas de lugar, o chefinho acaba derrubando um pouco de baba no local, fazendo com que um dispositivo seja acionado, iniciando um circuito que faz com que eles sejam presos em uma gaiola. Ao abrir o arquivo original que está em suas mãos, eles se deparam com a frase "Peguei vocês". Um homem fantasiado de cachorro gigante aparece. Depois, eles são levados para algum tipo de sala elegante, onde um sujeito chamado Francis e Francis aparece em uma cadeira e apresenta o seu irmão mais velho chamado Eugene. O demente revela que possui uma chupeta da Baby Corp, então questiona o chefinho se não o reconhece, já que ele era o seu herói. O sujeito conta que era conhecido como Super Colossal Chefe Gordinho, mas que envelheceu e se tornou maligno. No passado, o homem estava crescendo muito dentro da empresa e até ganhou uma sala com sua própria privada. Contudo, em um dia normal, percebeu que estava ficando velho, pois a fórmula anti-envelhecimento não estava funcionando mais. Diante dessa situação, o sujeito foi substituído por um bebê mulher mais jovem. Ela começou a receber toda a atenção da empresa, e assim o antigo chefe foi demitido e foi obrigado a viver com uma família na Terra. Ele decidiu se vingar da empresa utilizando o cãozinho para sempre, um ser que será um filhote para o resto da vida, fazendo com que nenhum humano desejará ter mais filhos. O demente conseguiu a fórmula secreta do chefinho para aperfeiçoar o seu protótipo de cão. Além disso, capturou o senhor e a senhora Templeton como prisioneiros e está levando eles para Las Vegas, ameaçando acabar com a vida dos dois caso os irmãos não cooperem. O sujeito também deixará Eugene de vigia, fingindo ser babá de crianças, para que o casal não se preocupe nem desconfie de nada. Em seguida, eles viajam e os dois irmãos ficam sozinhos planejando como despistar a babá e salvar os seus pais. De repente, o chefinho começa a agir como um recém-nascido de verdade, já que a fórmula mágica já não está mais fazendo efeito, o transformando em um neném comum. Ainda assim, eles continuam seu plano e o bebê surge com o rosto todo esverdeado, dizendo para Eugene que ele está doente. A dupla de irmãos utiliza um aspirador para espirrar uma gosma nojenta no demente, fingindo que é a lambreca do pequeno. O sujeito vai para a privada colocar tudo para fora e os dois o trancam lá dentro, aproveitando a oportunidade para fugir. Entretanto, eles são surpreendidos quando a babá surge com a privada na cabeça, então eles utilizam uma bicicleta e fogem
fogem descendo por uma escada, enquanto seu perseguidor vem logo atrás usando um carrinho como skate. O chefinho ativa o código vermelho para acionar os outros bebês da equipe. Ao passar por um semáforo, Eugene desvia com habilidade passando seu skate improvisado por dentro de um automóvel, conseguindo alcançar as crianças. Logo depois, os outros integrantes surgem e Jimbo parte para cima do demente, desferindo vários golpes com um brinquedo em seu rosto. A arma da criança é quebrada, e isso faz ele se enfurecer, atacando Eugene com fúria. Dessa maneira, ele arremessa Jimbo para longe, esmagando um carro. Mesmo assim, a criança se levanta e continua perseguindo seu adversário. Enquanto isso, os outros da equipe desferem vários golpes no demente, o qual tenta se segurar no veículo, mas o bebê gigante faz cócegas nele e o pequeno é arremessado para o alto. Timothy deve aumentar a velocidade que pedala a bicicleta, então seu irmão começa a instruí-lo. No entanto, acabam perdendo as rodinhas do veículo, fazendo o garoto se apavorar. Seu irmão o motiva a assumir o controle, pois há diversas árvores à frente, assim ele consegue desviar. Logo depois, a dupla visualiza o carro que está levando seus pais. Mas há um trem vindo em alta velocidade e o jovem Templeton precisa saltar por cima dele utilizando uma montanha de areia. Dessa forma, eles chegam até o aeroporto, o qual invadem furtivamente pela passagem de malas. Tim corre até os seus pais, porém percebe que o seu irmão está se tornando um bebê de verdade mais uma vez. Então retorna para buscá-lo. Quando os adultos estão prestes a entrar no avião, o garoto chama por eles, mas o homem maligno os empurra para dentro da aeronave, deixando as crianças sozinhas. Os dois irmãos começam a brigar e o chefinho decide ir embora. Após algum tempo, Tim recebe uma ligação do bebê, o qual confessa que não sabe o que é fazer parte de uma família, por isso foi contratado pela Baby Corp. Na verdade, o pequeno ainda está no aeroporto e pede que eles se unam novamente para derrotar Francis e Francis. Em seguida, a dupla precisa encontrar o voo para Las Vegas e avistam dezenas de pessoas vestidas de Elvis. Eles roubam a fantasia de um deles, enquanto o sujeito usa o banheiro, conseguindo enganar o segurança e embarcar no avião. Durante a decolagem, Timothy começa a ficar nervoso, pois seus pais sempre seguram a mão dele nesse momento. Então, seu irmão mais novo faz esse papel, deixando-o tranquilo. De repente, uma aeromoça surpreende os garotos questionando a presença deles na primeira classe. E Tim admite que eles são filhos do comandante, pedindo que ela leve várias guloseimas para eles. Após desembarcar na cidade, os dois se fingem de crianças carentes e pedem que algumas moças o levem até o centro de convenções de Las Vegas, pois é onde seus pais estão. Ao chegar no local, a dupla se surpreende com as diversas atrações e milhares de pessoas que há no centro. Tim procura pela Puppy Co, porém percebe que o inimigo já está perseguindo eles. Naquele momento, o chefinho retorna a ser um bebê inconsciente, assim o seu irmão mais velho pega no colo e foge. Enquanto o senhor e a senhora Templeton estão no palco apresentando o Cãozinho para Sempre, eles percebem que seus filhos estão na plateia. Antes que tenham tempo de questionar o que está acontecendo, o casal é preso por Francis e Francis. As crianças fogem através de algumas tubulações no mesmo instante em que Eugene os persegue, até que chegam a um local onde há um caldeirão repleto da fórmula mágica e um foguete no qual os filhotes de cães entram. Os garotos são surpreendidos quando o demente surge mais uma vez. Mesmo assim, eles conseguem desviar dele e seguem para a base do foguete para salvar os seus pais. No entanto, Francis aparece e inicia o lançamento. Em seguida, o sujeito encurrala a dupla, porém o chefinho começa a fazer cócegas nele, conseguindo escapar. Mesmo assim, ele arremessa sua bengala nos dois, deixando-os na beira do precipício. Dessa maneira, quando estão prestes a cair no abismo, eles se imaginam como piratas e o irmão mais velho arremessa o bebê para cima da embarcação, iniciando uma luta em dupla contra o chefão e lançando ele para longe. As duas crianças correm em direção aos cachorros, pegando dois deles que possuem paraquedas, permitindo que saltem e aterrissem perto do equipamento que está aprisionando seus pais. O foguete está prestes a decolar e eles precisam soltar os cachorros antes que isso ocorra. Timothy arremessa seu irmão até o alto para ele abrir a porta, que prende os
animais. Após libertar os cães, o chefinho acaba se tornando um bebê irracional novamente, faltando poucos segundos para a nave decolar. Dessa forma, seu companheiro implora para que ele pule no chão. Contudo, o pequeno começa a chorar sem entender nada, então Tim canta uma música para que ele entenda suas palavras, conseguindo salvá-lo. Agora o chefinho bebe um pouco da fórmula mágica e volta ao normal. No entanto, Jimbo surge bravo, pois os dois irmãos libertaram os cachorros. Então Eugene o segura no colo e o tranquiliza utilizando uma chupeta. Em seguida, as crianças finalmente libertam seus pais. Após alguns dias, o chefe se despede dos seus funcionários e o seu parceiro de missão o parabeniza pela promoção no trabalho. Ele pretende ir embora, mas sua empresa precisa iniciar um procedimento para que seus pais não se lembrem dele. Logo depois, o pequeno entrega o ursinho favorito de Tim. Após a partida do bebê, alguns mini trabalhadores retiram tudo que estava relacionado a ele na casa. Porém, seu irmão opta por não esquecer o caçula. Enquanto isso, na Baby Corp, o chefinho recebe uma festa surpresa e é promovido. Além disso, é surpreendido por uma encomenda e percebe que é um presente de Timothy. Dentro da caixa, há dezenas de pecinhas de brinquedo e uma carta em que o garoto diz que deseja dar todo o seu amor para o irmão. Então, o chefinho corre pelos corredores da empresa e bagunça todo o sistema de estatísticas, deixando todos os funcionários impressionados. Assim, ele foge para a Terra mais uma vez. Pela manhã, Timothy desperta e vai até a janela olhar para a rua. Naquele instante, um táxi surge e o menino se depara com um bebê, que agora se chamará Theodore. É, galera, mas e vocês, o que acharam dessa história? Será que o chefinho vai continuar realizando missões para Baby Corp enquanto finge ser um bebê comum? Deixa aqui embaixo nos comentários. Vejo vocês no próximo recap aqui do canal. Até lá!